Hoje eu vou fazer um bolo de mandioca. Nós vamos precisar de 5 xícaras de mandioca. E também a 2 queijo picado. 2 xícaras de chá. 2 colheres de pão royal. 3 colheres de margarina. 2 xícaras de açúcar, 4 ovos, 2 xícaras de leite. Como o liquidificador é pequeno, eu vou ter que misturar tudo na vasilha. Agora eu vou acrescentar as duas colheres de pão royal. Depois eu mexo delicadamente de cima para baixo.